Boa tarde, boa noite. Sejam todos, todas e todos muito bem-vindos a mais um evento da jornada. Antes de passar a palavra para Renata, que vai mediar o evento de hoje, eu gostaria de dizer uma pequena nota, esclarecendo um pouco sobre a ausência da professora Renata, em nome do grupo. Então, em apoio à professora Renata Felinto, que havia aceitado tão prontamente o nosso convite para contribuir com o evento, mas não pôde estar presente aqui hoje, o Goethe manifesta o seu repúdio a todo e qualquer ato racista e de intolerância. Gostaríamos de ressaltar que a importância de debater temas como decolonialismo, raça, gênero, machismo e entre outros, não é apenas acadêmico e teórico, mas que também devemos trazer tais reflexões para a nossa vida cotidiana e para nossas práticas, reconhecendo-as como exercício constante. O grupo lamenta profundamente o ocorrido e se solidariza com a professora Renata. Obrigada. Boa tarde, pessoal. Sou a Renata, farei a mediação de hoje, né? Então, seguimos hoje com o terceiro dia, o terceiro encontro da primeira edição internacional da Jornada de Filosofia e Arte Estética da Unicamp, Universidade Estadual de Campinas, realizada pelo GETA, Grupo de Estudos em Estética e Teoria da Arte, coordenado pela professora doutora Thaisa Palhares. Né? Então, hoje nós teríamos duas conferências, no entanto, não teremos mais uma, não teremos uma, né? E contamos então com a conferência da professora Talita Trizoli, conferência intitulada Conflitos entre a qualidade como critério e os feminismos nas artes visuais. A Talita tem formação em artes visuais e é doutora em educação pela USP, com a tese Atravessamentos Feministas, um panorama de mulheres artistas no Brasil, dos anos 60 e 70. Atualmente realiza um pós-doutorado no Instituto de Estudos Brasileiros e atua também como curadora de projetos ligados às questões de feminismo, gênero, política e ética nas artes. Passo a palavra para você, Thalita. Muito obrigada por ter aceitado o convite. Obrigada por estar aqui hoje. Bom, obrigada, Renata, e obrigada a toda a equipe, né, por organizar esse evento e dar o suporte técnico em tempos em que a tecnologia é uma pulha e não ajuda em nada, não é? E, bom, antes de mais nada, novamente, agradecer o convite do pessoal, né, que se interessou pela minha pesquisa, a Thaisa também, que está coordenando esse grupo, porque é super interessante. E lamentar a não, né? Eu também acompanho a produção dela em partes, de modo fragmentado da situação dos dias atrás. E, bom, é sintomático dos problemas que temos que enfrentar, né? Enfim, espero que ela esteja bem. Isso, eu queria só pontuar que esse texto que eu vou ler para vocês, por favor, não entre em pânico em ouvir uma leitura pelo YouTube, mas ele tem um encadeamento de argumentos e de ideias que é pertinente que eu siga ponto a ponto no texto, que é curto, ok? Lido pausadamente. Eu queria pontuar que esse texto ele não é inédito, ele foi apresentado em 2018 num evento chamado Primeiro Feminismo, História da Arte, Subversão e Subvenção Femininas na Cultura Visual, organizado pelo Departamento de Artes da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Né? E aí tinha a Annelise Vals e a Daniela Kern como duas figuras articuladoras desse evento, né? Eu vou começar então a leitura e aí eu vou pedir para todo mundo ficar atento com os benditos microfones fechados, né? Protocolar, mas é importante lembrar, porque a vida acontece mesmo quando a gente está assistindo alguma apresentação online, ok? E se tiver algum problema de conexão, se cortar alguma coisa da minha fala, Renata, você pode dar um grito, ok? Que aí eu retomo o argumento. Eu acho que é uma das poucas vantagens, né, de ler o texto, né? A gente não perde tanto argumentação caso a tecnologia nos deixe na mão, ok? Bom, vamos lá. Preparem sua cerveja, porque também é outra vantagem dessa vida home office, né, de pesquisador. Bom,
Pierre Bourdieu, no ensaio Espaço Social e Poder Simbólico, afirma que todo campo é lugar de uma luta mais ou menos declarada pela definição dos princípios legítimos de divisão do campo, né? Ao emitir tal síntese, o sociólogo francês aponta que, dentro do jogo de concordâncias do hábitos, transita a necessidade primeira de manutenção do campo de atuação dos agentes sociais, antes de qualquer outro movimento de consagração e legitimação em seus núcleos. Ainda que os... Tudo bem, Renata? Sim, é tudo bem. Deu um ruído e a gente sabe, sempre fica atento, né? Assim, explosão, coisas similares, uma colher que cai na cozinha, tudo é o motivo, né? Tá, continuando, tudo bem. Continuando com o titio Bourdieu, não é? Ainda que os estudos de Bourdieu sejam incontornáveis para o entendimento dos mecanismos de funcionamento da cultura como campo estratégico de articulação político-simbólico, faz-se necessário, dentro desse mesmo jogo simbólico de articulação discursiva das artes, nosso lugar de atuação, aliás, compreender o fluxo de transformações de suas normas, regras e critérios, via a estrutura de episteme do campo da estética, por se tratar justamente daí de um território envolto por uma aura de produção e emissão de verdades ditas irrefutáveis. A estética, como disciplina teórica da filosofia, que emerge no século XVIII, ocupa-se das digressões e explanações sobre a natureza do belo, do feio, do sublime, da definição de arte e das condições de fruição do fenômeno artístico, além dos vínculos de tais experiências com os âmbitos da moralidade no que tange às subjetivações e estruturas sociais. Ela cria e viabiliza categorias de classificação que auxiliam, ainda que indiretamente, a estrutura do sistema das artes, justamente por serem essas categorias e seu caráter pressupostamente universal e determinista das experiências e formas, balizadores para o julgamento estético, ou seja, para a aplicabilidade dos critérios da validação e de exclusão. Por ocupar-se com as investigações de tais tópicos, sucede no interior da disciplina estética a demanda de delimitação dessas categorias de análise a fim de propiciar as supostas melhores e mais exatas condições para a emissão de julgamentos e, consequentemente, classificação das experiências. Nesse movimento de captura da fruição do fenômeno artístico, ocorre então a adesão ou interdição de objetos, eventos, sujeitos e vocabulários formais no dito campo das artes. Pois a estética é um dos territórios de consagração e validação das atividades pertinentes ao mundo artístico, portanto, local de atravessamento das lutas de poder. Importante pontuar que, entende-se aqui, categoria, não apenas como as classes de significação das entidades ao modo aristotélico, ou mesmo como a dimensão dita conceitual do kantismo, onde as categorias integram as faculdades subjetivas de percepção do mundo. Mas, principalmente, assume-se categoria aqui como um dispositivo com funções político-sociais, na delimitação de formas e discursos, os quais indicam programas de existência. Desse modo, intenciona-se apontar aqui alguns aspectos paradoxais do uso do critério de qualidade, justamente por seu caráter flutuante e contingencial, como dispositivo de inclusão e exclusão de vocabulários e sujeitos do campo artístico, via uma metodologia de análise feminista. Para tanto, retomamos aqui a indagação central de Sandra Harding. Existe um método feminista distinto de inquérito? A compreensão do feminismo como método de episteme se dá a partir da percepção de que o sexo barra gênero dos sujeitos emissores de conhecimento influencia diretamente o caráter e a recepção de seus discursos. Mais do que um códex de ação, o feminismo opera como uma ótica crítica aos próprios procedimentos de organização, produção e classificação do conhecimento, como bem apontam Andrea Doucet e Natasha Mautner no seguinte fragmento. As epistemologias, do ponto de vista feminista, desafiaram o poder diferencial que os grupos têm de definir o conhecimento e argumentaram que grupos marginalizados têm uma reivindicação particular de saber.
No cerne da epistemologia, sobre esse ponto de vista, está a afirmação de que eles representam o mundo a partir de uma perspectiva particular, socialmente situados, que representa privilégio epistêmico ou autoridade. Esse privilegiamento epistêmico está localizado no ponto de vista dos marginalizados ou desfavorecidos, e todas as mulheres, independentemente da localização social, ocupam essa posição. Ainda que seja necessário matizar a noção generalizante de mulher utilizada na argumentação das autoras recém-citadas, é útil aqui sua percepção de que a produção de conhecimento não ocupa um lugar neutro e distanciado da mundanidade, mas é sim uma zona de exercícios de poder, como bem apontaram os estudos foucaultianos de juventude. Em outros termos, cai por terra as pretensões universalistas das categorias de conhecimento e percepção, justamente pela ausência e recusa de especificidade nas especulações. E, por consequência, evidencia-se com isso o caráter nada isento do critério de qualidade como uma das ferramentas de consagração do fenômeno artístico, principalmente seu aspecto de valor, como bem aponta Maxwell Anderson no seguinte fragmento. Qualidade é uma palavra código para valor de mercado, e esse coluio de interesses autodeclarados regula a questão da qualidade como um meio de sustentar a exploração do mercado da arte. O argumento é que a qualidade não pode ser definida, já que todo espectador impôs seus valores ao defini-la. Mas relativações à parte, afinal, o que é qualidade? Essa categoria delimitadora de validação no mundo das artes. É, gente, antes de eu continuar a leitura, tá dando para seguir? Porque eu tô ouvindo um ruído de fundo, né? Tá tudo ok, Renata? Ah, para mim tá tudo ok. Não, tudo bem. Então é tá eu que bem. Estou. Então sou eu que estou testando meus limites de paciência aqui com a tecnologia, né? Espero que vocês estejam acompanhando bem. Novamente. Mas relativizações à parte, afinal, o que é qualidade? Essa categoria delimitadora de validação no mundo das artes. A pergunta tem sido alvo de especulação e conflitos desde a fundação da disciplina estética em suas correlações epistêmicas. Em Aristóteles, ela é uma distinção gramatical da substância, uma argumentação das características das entidades, enquanto que Kant, em seu esquema de 12 classes, ou em outros termos, etapas para o entendimento, preocupa-se com a delimitação da natureza perceptiva das categorias, ou seja, sua possibilidade de existência a partir das divisões de afirmação, negação e infinitude. No entanto, tais definições, mesmo que mobilizadas consideravelmente como referências argumentativas de análise na crítica e história da arte, não nos ajuda muito na compreensão do conceito de qualidade, aplicado no julgamento estético do campo das artes, principalmente se considerarmos aqui a leitura equivocada de Greenberg para com Kant e Hegel, ainda predominante em nosso circuito. Assim, ainda perguntamos assombrosamente, o que é a qualidade de uma obra de arte? Michael Branson, no artigo Is Quality an Idea Whose Time Has Gone?, sumariza que, em torno da qualidade como conceito, orbita o conflito acadêmico-semântico e clássico entre conteúdo e forma. Segundo o autor, muitos dos que se comprometeram com a palavra, por exemplo, fizeram amplas e abrangentes denúncias da arte contemporânea em nome da qualidade. Mas quando lhes foi pedido para defini-la, indicou-se que é impossível a definir em termos amplos e gerais. Uma assertiva que ajudou a transformar a palavra em um instrumento de gosto rarefeito. Em outro momento, Brayston continua. Deixa eu virar a página. Aqueles confortáveis com a palavra qualidade tipicamente acreditam que a grande tradição da arte ocidental depende da noção de forma e de ideias de equilíbrio, cor, ordem e beleza, às quais a forma está vinculada. Se a palavra qualidade é repudiada, eles temem que todos os julgamentos se tornem relativos e o caos prevaleça. Qualidade, na síntese jornalística de Branson, seria uma articulação entre forma e conteúdo a partir dos filtros categóricos estéticos de beleza, justeza, coerência, ordem e harmonia, por exemplo. E a possibilidade de repouso da concepção de qualidade fora desse espectro permitiria o esfacelamento das estruturas formadoras e perpetuadoras do sistema das artes. Novamente, o que se vê em perspectiva bourdiana são os mecanismos de manutenção das estruturas sociais. Assim, para
Para responder a famigerada pergunta sobre a natureza da qualidade como critério, né, e seu uso político, é preciso colocar em evidência nesse momento, mais uma vez, o fato de que o sistema das artes não é de modo algum um campo democrático. As articulações entre os setores de formação, circulação e validação operam pelo segmento de critérios de exclusão mais do que de inclusão. E nessa lógica, as formas, vocabulários e agentes excluídos são justamente aqueles que já ocupam um lugar marcado e frágil na estrutura social, pois a dita arte em caixa alta e sua esfera de reprodutibilidade habitam um território de exercício e manutenção de poder discursivo, portanto, de disputa de narrativas. Em acréscimo a tais assertivas, podemos mobilizar o ensaio de Mira Shore, que em sua análise sobre as relações entre arte e política no cenário americano, aponta que a aura de assombro por trás dos conflitos do termo qualidade implica questões de responsabilidade política e de arte responsável, ou seja, o sentido moral do fenômeno artístico. Partindo então desses tópicos, podemos afirmar que é fato a condição da qualidade como critério variável de acordo com as contingências e conveniências, que ela se entende estática, sólida, universal, mas que mostra-se no frigir dos ovos como um adjetivo de autoridade. E um exemplo pertinente para tal negociação nessa categoria é seu uso corrente para a desqualificação de trabalhos de mulheres, negros e demais grupos minoritários de risco social. Shore completa o entorno do problema ao nomear a natureza do incômodo da inclusão no meio das artes, a crítica nas palavras dela. O artista de minoria produz algo com valor de mercado inseguro, algo que fale uma linguagem codificada que pode ser decodificada de uma maneira imprevisível e incontrolável. E, portanto, sua mera existência no circuito é um risco a ser controlado ou mesmo eliminado. Nas engrenagens de entrada e saída da esfera artística, a lógica da deslegitimização de produções e agentes artísticos, o gênero feminino, mas não apenas, seja no âmbito das mobilizações de vocabulário formal próximo ao que culturalmente se delimita como universo feminino, seja pela identidade de gênero desses agentes, é algo largamente apontado por Nochlin e Pollock. A primeira em seu artigo inaugural dos estudos de arte e feminismo na academia, onde disseca as estruturas de formação do agente artista e os jogos de interdição pelo critério de gênero. A segunda, enfrentando epistemológica e psicanaliticamente a formação do gosto pela via da negação de negociação com tais categorias. Sobre os primeiros movimentos de crítica do feminismo no campo da história e crítica de arte, parceiros da estética na engrenagem de validação do fenômeno artístico, Pollock rememora. A história da arte feminista, no entanto, começou dentro da história da arte. A primeira pergunta foi, houve artistas mulheres? Inicialmente pensamos em mulheres artistas em termos de procedimentos e protocolos típicos da história da arte de artistas, a monografia. Coleções de obras para fazer uma obra, catálogo raisonné, questões de estilo, iconografia, associação de movimentos e grupos de artistas e, claro, a questão da qualidade. Logo ficou claro que essa seria uma camisa de força na qual nossos estudos de artistas mulheres reproduziriam e assegurariam o status normativo de homens artistas e a dita arte masculina, cuja superioridade era inquestionável em seu disfarce de arte e artista com A maiúsculo. Nesse desenrolar argumentativo, Pollock abre território justamente para a modificação das estruturas de sustentação do campo da arte. Enfrentar as categorias, colocá-las em xeque e reformular os critérios faz parte de um estratagema de torção das normas, ainda que sem a implosão da estrutura. Trata-se de uma mudança de paradigmas, inaugurado por sua colega Linda Nochlin, nas palavras da Nochlin. Uma crítica feminista da disciplina é necessária, que pode perfurar as limitações ideológicas culturais, revelar preconceitos e inadequações, não meramente em relação à questão das mulheres artistas, mas na formulação das questões cruciais da disciplina como um todo. Assim, a pergunta sobre mulher, longe de ser uma subedição periférica, pode se tornar um catalisador, um potente instrumento intelectual, sondando as mais básicas e naturais suposições.
proporcionando paradigma para outros tipos de questionamento interno e fornecendo conexões com paradigmas estabelecidos por abordagens radicais em outros campos. Sendo assim, o critério de qualidade, em sua condição normativa e contingencial, não possui disponibilidade em seu cerne para analisar e dialogar com produções do fenômeno artístico que buscam justamente uma disrupção das estruturas do campo. Nesse caso, quais critérios seriam pertinentes e possíveis? Considerando a atual estrutura do campo da arte, em seu caráter sistêmico, autorreferencial e discursivo, é possível considerar a existência de outros critérios de análise e consagração, algo já considerado por Branson em seu artigo. Nas palavras do Branson. No artigo publicado na revista Art in America sobre os mágicos da Terra, Les Magiciens de la Terre, de Jean-Robert Martin, o diretor do Centre Pompidou disse: o termo qualidade foi eliminado do meu vocabulário, uma vez que não há simplesmente nenhum sistema fidedigno para estabelecer o critério relativo e obrigatório da qualidade para tal projeto. Sabemos muito bem que mesmo os diretores dos grandes museus ocidentais não têm nenhum critério confiável para estabelecer um consenso sobre essa questão. O senhor Martin falou da necessidade de múltiplos critérios sobre a fisicalidade do trabalho e a relação entre o criador do objeto e a comunidade que se relaciona com esse objeto. Branson aponta, então, a necessidade de pensarmos em outros referenciais para as relações de fruição e julgamento do fenômeno artístico. Com isso, estabelece um precedente político-epistêmico para as digressões recentes de Maria Lindy sobre a hipermercantilização da arte via apoio estatal. Segundo a diretora e curadora sueca, no território temporal e geográfico da arte contemporânea, o estabelecimento de critérios de validação reside na capacidade de articulação e de coerência propositiva, em detrimento do jogo conflitivo entre forma e conteúdo canônicos. Vejamos o seguinte fragmento de Lindy sobre o conceito de qualidade em sua perspectiva. Hoje, a qualidade é sobre argumentar sobre o nosso caso em relação ao caso dos outros. Nesta luta de valores, curadores e diretores têm de tomar decisões conscientes e comunicar suas escolhas de artistas, temas, métodos, etc., etc. A qualidade é sobre abertamente apoiar e lutar por algo, insistindo que este algo é mais importante, necessário e relevante do que todo o resto e rever constantemente os critérios de condução deste. Assim, trata-se de distinções sobre argumentação para este e não aquele, mas não como árbitros de gosto. Em vez disso, são distinções como marcadores de urgência. Esta urgência pode pertencer à estética, ou seja, à articulação e à questão de saber, ao assunto, às condições de produção, ao contexto, etc. e etc. Mas exige uma certa quantidade de coragem para ser forte e objetivos nas reivindicações, que na nova gerência pública não vem sem riscos literais. Esta noção de qualidade é claramente situacional, dependendo do contexto e do tempo, e, portanto, é performativa. Baseia-se na deliberação pública, debate e conflito em torno de sua definição e redefinição constante. E ela continua em outro fragmento. A necessidade de hoje debater a qualidade é diferente de 15 anos atrás, quando a multidão em torno da revista October advertiu precisamente contra a erosão do conhecimento, enquanto seus cânones foram questionados. Desta vez, tem a ver com o público pedindo, desafiando o que decidimos fazer, e para reconhecer que noções absolutas de qualidade estão substituídas por noções mutáveis, por negociações contextuais sensíveis que geram qualidades no plural. Então, por favor, não nos ofereça mais arte por si só. Tudo o que precisamos é de boa arte. Né? É claro que ela tem que terminar com um apontamento irônico, sempre maravilhosa, Lindy. Por fim, nessa breve inquirição sobre os jogos de articulação das bases canônicas da qualidade como critério de validação do fenômeno artístico, em que, a partir de uma primeira dissecção das estruturas de consagração, almejou-se pensar outros elementos estruturantes que abarquem as mobilizações políticas da arte, como o feminismo e as demais militâncias de representação. E podemos afirmar que, em tempos de uma politização da prática artística,
prática e seus objetos resultantes, não mais subjugados ao formalismo hermético e distanciado da alta arte, ou mesmo a uma panfletagem permeada por autoritarismo das patrulhas ideológicas? O que prevalece é uma coerência argumentativa das propostas e trajetórias, mais do que uma conivência político-estética. Coerência, consistência, compromisso ético são, então, os atuais paradigmas de julgamento, pelo menos até segunda ordem. Né? E aqui eu termino a leitura, para não ficar tão cansativo. Espero que vocês tenham conseguido acompanhar. Né? Renata, tudo bem aí? Sim, tudo bem. Bacana. Fernanda está perguntando se pode ter acesso ao texto. Eu posso mandar. Ele está no prelo faz 2-3 anos, mas assim, em algum momento a criança vai nascer. Assim esperamos. E eu vou seguindo lendo as conversas no chat, Renata, como é que você quer fazer? Depois, depois que você termina. Você já terminou? Não, eu já terminei. Era uma coisa rápida, né? Porque era tempo marcado e estava planejado com a Renata Felinto, né? Sim, então agora a gente vai passar para as perguntas. Então, o público pode fazer os encaminhamentos de perguntas, tá? Então, essa primeira, né? A Laís Martins perguntando se será possível ter acesso ao texto que você está lendo, né? Você já respondeu. Ana Branca Soeiro de Carvalho pergunta: a inclusão na esfera artística é o universo feminino. Como é que a arte feminista ocorre? Bom, a pergunta, a primeira parte dela está um pouco confusa. Como assim você está entendendo, Ana, que a inclusão na esfera artística é o universo feminino? O que você está entendendo como universo feminino? Né? Porque, na verdade, a gente tem um campo de produção em que você tem uma ao longo de muitos anos, houve uma especificidade dos agentes culturais que tinham agenciamento. Não é? E aí tem toda uma exclusão de diversos sujeitos com marcadores sociais de fragilidade, né? Assim, de não exercício de poder, que não é só o feminino. Não é? É claro que o meu objeto de investigação são mulheres, são questões feministas na arte brasileira em comparação com o circuito americano. Não é? E aí, bom, mas aí você pergunta, como é que uma arte feminista ocorre? É uma pergunta complexa, porque, primeiro, ela pode acontecer por duas vias. A primeira, se a artista ela toma uma posição, se ela declara, minha produção está vinculada com as pautas feministas, não é? Feministas no plural, porque a gente está falando de um movimento político que é múltiplo por natureza, portanto, ele abarca e se relaciona com diversas agendas, justamente para tentar dar conta da multiplicidade do que é esse espectro da feminilidade, né? E aí, ainda que as artistas elas não assumam esse lugar de uma arte militante, de uma arte politicamente comprometida com uma agenda, ainda assim é possível identificar algumas presenças, alguns atravessamentos de questões feministas nessa produção, que foi o mote da minha pesquisa de doutorado. Eu trabalhei com um número de artistas de um período em que a questão feminista não era pauta, ainda que estivesse no espectro cultural nosso, tinha um lugar bastante pejorativo e com uma grande dificuldade de aderência para a classe social das artistas, mas mesmo assim elas acionaram questões da pauta feminista de modo indireto, de modo nublado, até mesmo inconsciente em alguns momentos, né? E aí houve toda uma negociação narrativa em deixar claro essa peculiaridade, né, do lugar de agenciamento dessas artistas e que, no entanto, porém, todavia, o trabalho delas permite uma análise feminista de crítica cultural. Né? E bom, fez sentido? Deu para responder? Ana Branca Soeiro, se você quiser se manifestar. Thalita, uma questão assim que eu fiquei pensando durante a sua fala, se eu entendi bem, tá? Já que não seria interessante a gente cristalizar categorias, né, para validar obras de arte, mas assim, em que medida seria necessário a gente, como pensar critérios, então, para a gente minimamente fazer uma interpretação das obras
e da importância, a devida importância delas. Você tem alguma coisa para dizer mais sobre isso? Porque eu achei que foi um dos pontos mais interessantes da sua fala. Assim. E um dos mais complexos também, né? Porque a gente está tão dentro da lógica iluminista ainda de colocar tudo em categorias e critérios, que quando você vê esse desmantelamento, né, desses lugares de segurança simbólica, epistemológica, de repente você fala, meu Deus, meu mundo caiu, não tenho mais chão, como que eu me relaciono com isso, não é? E aí tem uma frase da Sandra Harding, que eu estava cotejando em uma aula que eu dei alguns dias atrás, né, que ela estava justamente falando de quais são as estratégias feministas de enfrentamento do campo da epistemologia, né? E ela diz o seguinte, olha, não é para jogar a água da banheira com a criança junto, tá? Assim, não façam isso, que vai ser para vocês, vocês serão processadas. A ideia é justamente que a gente consiga olhar para essa malha estrutural, né, que é a nossa sociedade, que é o nosso conjunto de linguagens, de símbolos que a gente vai articulando, e entender que a gente nós estamos imersas nessa linguagem, que ela é inevitável, que esses valores eles estão aí presentes. E aí, a partir do momento que você percebe a estrutura dessa grade, dessa malha e dessa circulação de valores, é possível você renegociar essa estrutura. Tem uma expressão que eu gosto muito, que é o esgarçamento da malha, né? Que você não destrói uma malha, mas você esgarça. Então, você cria inserções e negociações. E eu acredito que é por aí essa questão dos critérios, não é? E aí, junto isso, a uma prática de historiografia da arte, que, acima de tudo, você olhar primeiro o objeto, você olhar primeiro o fenômeno artístico, para depois você pensar a metodologia, para depois você pensar a abordagem crítica. Porque nesse texto que eu tentei acessar, fazer esse levantamento do que diabos é um critério de qualidade, como que ele é articulado criticamente no campo da arte feminista, né? Inclusive sendo criticado, a ideia era justamente pensar como que pode haver uma rearticulação desses critérios, porque os critérios eles sempre haverão. Né? Eles sempre estarão aí presentes de algum modo. É considerar, acima de tudo, a contingência do fenômeno e ver se os nossos valores eles funcionam para a relação que vai ser estabelecida com o fenômeno artístico. Fez sentido ou ficou mais confuso ainda? Não, faz, até para continuar a conversa, porque é interessante a gente pensar sobre como, conforme vai havendo as transformações no campo da arte, como a gente também tem que transformar as categorias de análise, né? E é interessante isso que você coloca, esgarçar a estrutura, testar os limites, né? E assim a gente vai ampliando as possibilidades epistêmicas, né? É, mas não joga o bebê fora. É, sim. Né? Não tem como. Você vai ampliando as poéticas e também é preciso fazer a ampliação do discurso sobre as poéticas, né? A gente isso. Vai passar agora para a próxima pergunta e, se for o caso, a gente volta e fala mais um pouco sobre isso. Então, é uma pergunta da Thaisa Palhares. Ela pergunta, como você avalia a posição das mulheres na arte brasileira nos anos 70 e hoje, pensando em termos comparativos? Nossa, dá um ensaio isso. Um ensaio que eu teria que segurar minha língua, ou a caneta, ou o teclado. Tem que fazer isso com muita Nutella, né? Bom, acho que primeiro pontuar aqui, a geração de 70... Tá ali, deu uma... As mulheres, elas não estavam preocupadas com... Oi? Voltou? Deu uma travadinha, mas agora voltou, pode continuar. Ainda bem que eu estava no começo da digressão. Né? Bom, acho que primeiro é pensar que a geração das artistas 60 e 70, que foi o que eu trabalhei, para essa geração, a pauta feminista não era uma questão, não era um desafio. Elas estavam muito mais preocupadas em valorizar uma identidade artista do que uma identidade mulher. Assumir uma identidade social como mulher, para elas era uma estratégia de tiro no pé. Porque a gente está falando de um marcador social, de uma subjetividade que para elas não auxilia, não funciona. Então havia uma tentativa de descolamento, né, de uma subjetividade como mulher e de uma subjetividade como artista, valorizando como artista. Dito isso explica muito porque praticamente 90% dessa geração que eu acessei e outras colegas continuam acessando, né, investigando, porque é um poço sem fundo isso, gente, assim, né? tem pesquisa para 50 anos, para mais, para uma só pessoa enlouquecer, né,
ainda assim, elas se relacionavam de modo indireto com esses temas, né? Assim, de algum modo isso reverberava, né? Ainda que de uma maneira não muito articulada, ou pelo menos de modo não tão marcado como a gente tem na cena americana ou mexicana, não é? Porque a recepção do feminismo no Brasil, para essa geração, é terrível, assim, chega pelo olhar masculino, extremamente pejorativo, e que vai de choque com todos os ideais de feminilidade para essa geração, uma geração que é branca de classe média, porque esse é o espectro de marcador social dessas artistas, não é? E aí, se a gente for pensar nas variantes da década de 80, que é, inclusive, o tema de pesquisa de uma das professoras aí do Departamento de História da Unicamp, que é a Luana Tibardowska, né? Aí a gente já tem uma certa mudança de paradigma, porque ainda que haja um grande espectro aí de artistas que têm ainda uma resistência em se assumirem como feministas, já começa a aparecer umas criaturas aí pioneiras. Eu fico pensando numa Márcia X, não é? Que assim, e até mesmo uma Rosana Paulino no final dos anos 80 e começo dos anos 90, não é? Agora, se a gente for pensar com essa geração mais recente pós-primavera feminista, pós-2015, pós a descoberta das redes sociais, que isso daqui poderia ser uma plataforma de troca, não é? Para questões de angústia desses sujeitos sociais e que antes era difícil de ser articulado, aí a gente já tem uma mudança muito grande, muito intensa, não é? As meninas, hoje em dia, elas já não têm medo de se posicionarem como feministas, essa geração pós-2015, e esse posicionamento militante, marcado, de reivindicação, de reclamação, porque a reivindicação está ligada com uma reclamação, isso, inclusive, possibilitou para algumas dessas artistas dos anos 70 revisarem o seu lugar e revisarem o seu discurso. Não que todas elas façam uma meia-culpa pública, né? Isso implicaria uma maturidade com a própria trajetória e entender que nós temos aí avanços e recuos sobre os nossos desejos e valores, não é? Mas eu fico pensando, por exemplo, numa figura como a Anabela Geiger, que durante muito tempo, não, ainda que acessasse isso de alguma forma na sua produção, não verbalizava. E aí ela se dando conta dessa força que é aqui no nosso, na cena brasileira, a questão feminista para a nova geração, ela lança um novo olhar para o trabalho e verbaliza. Naquela época eu não me via feminista, agora eu me entendo e eu acho que eu sempre fui sem ter consciência disso, né? Isso é uma posição muito madura, inclusive, de revisionismo da própria carreira, não é? É claro que tem aquelas que oscilam, né? Que em alguns momentos falam, não, sempre fui feminista, sempre fui combatente, né? Mas dependendo do colecionador, no discurso. Negociações, né? E, bom, acho que é isso, né, Thaís? Acho que deu para contemplar. Se não, manda a pergunta de novo. Estende, né? Nós temos muitas perguntas ainda. Agora começou, né? Abriu a porteira. Sim, a Ana Branca Soeiro disse, né, que fez sentido sim o que você respondeu, né, previamente. Uhum. Então vamos para a próxima pergunta, da Jaqueline Kaczorowski. Ela pergunta, se você acredita que seria possível chegar a alguns critérios mais objetivos de qualidade artística, entre aspas, ela coloca qualidade artística. Gente, o texto inteiro está colocando em xeque e as pessoas ainda pedem definição de qualidade. Eu sei, porque é angustiante, não é? Assim, mas espera aí, como estabelecer isso? Como eu pontuei no final do texto, eu diria que, acima de tudo, coerência. Coerência. Porque se você coloca do lado uma pintura com essa categoria horrorosa, mas que ainda permanece, que é uma pintura naif, uma pintura dita inocente, né, em que a técnica de representação ela não está mobilizando aí um vocabulário gestual e material que visa uma mímese ou que está ancorado em toda uma tradição acadêmica, não é? Se você coloca um trabalho desse do lado de um trabalho conceitual, como é que você avalia? Como é que você realiza? Não é assim, não funciona, dá tilt. A não ser que seja um super curador que está criando as conexões. Não é assim, como todo super curador acredita que é, não é? Mas só retornando a isso, eu acho que é muito mais importante a gente manter uma coerência entre
o objeto que está sendo observado ou o fenômeno sendo experimentado, se a gente for pensar em arte de arte sonora, arte performática, ou do vídeo, que tem uma temporalidade, não é? Mas a coerência da materialidade do fenômeno artístico, né, da sua estrutura formativa, em concomitância com o sujeito criador, que é o artista, e o entorno, a contingência de criação, não é? Ou seja, considerar os marcadores econômicos e sociais que viabilizaram a materialidade desse objeto, desse fenômeno artístico. Então, é preciso que haja uma coerência argumentativa entre essas esferas, e a partir daí a gente pode começar a pensar em critérios de qualidade que funcione para essa ocasião. Né? Mas, novamente, não é uma receita de bolo. Não existe. Não existe. Os mosquitos. Próxima pergunta, André Fernandes. Como se dá a relação do fenômeno com a comunidade? Pois parece que é a partir disso que se formulam outros critérios. Olha, eu diria que se dá por uma via afetiva. Porque existe ainda uma aura fantástica em torno do sistema das artes e do objeto artístico, e que a capacidade de captura de atenção, de conexão, e que viabiliza a fruição, né, ela se dá muito mais para uma dimensão afetiva, né, de quais... O que esses signos mobilizados no fenômeno, no objeto artístico, eles ativam de nossos valores, de nossa percepção, né? Então, pensando nesse sentido de comunidade, no aspecto mais coletivo, acima de tudo, é preciso que esse fenômeno artístico, ele esteja mobilizando uma linguagem, ele esteja mobilizando signos que, de alguma maneira, tenham uma familiaridade com essa comunidade, né? E a partir dessa familiaridade é possível, então, essa ativação afetiva, seja um afeto positivo ou negativo. Às vezes você quer só tacar fogo, mas é um afeto, né? O ódio também é um afeto. Agora, a seguinte questão do Gabriel São Martin, nosso colega aqui do Guita. Thalita, você já teve contato com a crítica de arte de Arthur Danto? Ele trabalhou densamente com a ideia de fazer uma crítica de arte afastada de critérios avaliativos. Olha, eu li algumas coisas do Danto na graduação, que faz muito tempo, porque isso daqui é tinta, o cabelo já está branco, né? Então o cérebro já não funciona 100%. E depois eu retomei algumas leituras muito fragmentadas, muito específicas, por exemplo, nas aulas do Ricardo Fabrini, quando ele conseguia chegar em Danto, né? Porque ele é um fofo, mas ele tem essa peculiaridade, né? Mas o Danto, ele nunca foi um crítico, um teórico que mobilizou as minhas temáticas, as minhas pesquisas. Para mim era muito mais útil uma Griselda Pollock, que estava diretamente lidando com as questões feministas, inclusive de enfrentamento estético, do que o próprio Danto. Então, eu nunca acessei muito ele. Mas sabe o que seria interessante, talvez, se o Gabriel tiver fôlego, de fazer uma análise comparativa entre Pollock e Danto? Daria caldo, sabe? Ideia de paper para congresso. Né? A Ana Branca Soleiro, né, ela te agradeceu desde Portugal e te elogiou, né, excelente estudo. Próxima comentário da Luana Luquezzi. Penso que tem o caso das artistas dissidentes que não foram bem documentadas, que não existiram para a história da arte. Nossa, tem tantas. É, por isso que eu digo que é um trabalho infindável, né, assim, e aí seja você se enfiando em arquivo, em acervo, ou seja, tentando fazer uma arqueologia das mulheres que transitaram de alguma medida dentro da instituição, não é? Ou seja, do modo mais kamikaze, que foi uma parte do meu doutorado, que é pegar a lista dos salões, a lista das exposições de época, bater nome com nome, ver quais se repetiam e ficar se perguntando... Como que essa bicha participou de 5 salões de arte e ninguém sabe quem é? E ninguém tem ideia, não é? E perceba que isso aí, eu estou falando de uma estrutura que é oficial, que é institucionalizada, ou seja, que de algum modo,
né? Deixa um vestígio. Quando você não tem nem esses vestígios, só mesa branca, praticamente. Praticamente, né? Isso tem sido um grande problema, por exemplo, quando a gente vai tentar procurar artistas que estão fora desses espectros mais clássicos do modelo, não é? Assim, branco, classe média, basicamente, não é? E às vezes você ouve de pé de orelha, ah, porque tinha uma menina que participou de alguma coisa, mas aí você não encontra nada, nada. E aí, se você tiver, a única coisa que pode acontecer é você ter sorte de encontrar a família ser uma acumuladora que guardou quase tudo. Às vezes acontece. Mas fora isso, é angustiante. E é o grande risco que esse sujeito, seja mulheres, sejam artistas racializados, né, assim, ou então periféricos, ainda que a gente possa questionar que diabos é uma periferia, não é? É um grande risco que a gente perde, que a gente corre, porque a capacidade de apagamento, de esquecimento é muito forte, é muito intensa, porque o sistema é muito falho na produção e perpetuação de memória. Sim. Seguinte questão, da Marcela, também aqui do nosso grupo. Ela diz, a minha pergunta vai ao encontro da pergunta da Renata. Como você acredita que as categorias estão inseridas nos discursos dos pesquisadores? Você acha que o trabalho de reflexão sobre nossas próprias lentes de categoria ainda é pouco discutido? Além disso, quais os desafios em propor reflexões que andam ao lado da crítica de nossas próprias categorizações? Olha, eu diria que é você fazer mestrado e doutorado com o terapeuta do lado, praticamente, né? Porque é um estado de autovigilância constante, né? Como eu havia dito antes, nós nos formamos dentro de um determinado código, dentro de um determinado conjunto de linguagens e de valores que muitas vezes não dão conta de uma certa complexidade, de uma multiplicidade de produções culturais, nem estou usando mais outro campo artístico, mas de campos culturais. E na maioria das vezes esses valores, eles funcionam pela lógica da exclusão e delimitação, mais do que da inclusão e acolhimento, né? Se você quer operar a partir dessa lógica de acolhimento, né, de inclusão, de ruptura de barreiras, é colocar sistematicamente esses valores ditos como incontornáveis, como verdades absolutas, né? E aí você colocar em questionamento é você colocar em questão também a própria estrutura do sistema, não é? Isso é um estado de vigília constante e de ajuste, inclusive, de que tipo de estrutura argumentativa você vai mobilizar para se relacionar com o seu objeto de pesquisa, com o seu objeto de interesse, né? E acho que aí é que tem uma importância muito grande nos grupos de discussão, não é? Porque a gente já vem de uma... A academia, ela já tem uma estrutura bastante solidificada em que se valoriza, né, inclusive romantiza, a solidão da pesquisa. Né, você se enfiar numa biblioteca, ficar 2, 3 anos enfiado em livro, não ter vida social, você mal conhecer seus colegas, porque você está completamente comprometido com essa pesquisa, e você não ter esse exercício da troca, do diálogo, do enfrentamento. Não é? Então, por exemplo, você tem esse grupo da Thaisa, do mesmo modo que tinha o grupo da Cristina Freire no MAC USP, do Ricardo Fabrini também na filosofia, né? Esses grupos de pesquisa e de troca, eles são fundamentais, inclusive para a gente sair de um olhar viciado de certezas e colocar essas certezas em xeque, não é? Mas, novamente, não tem uma receita de bolo. Talvez o único indicativo, o único norte, é colocar tudo em xeque sistematicamente para ver se isso dá conta da intensidade e da potencialidade do seu objeto de pesquisa. É desesperador, eu sei, mas é isso. Próxima comentário, né, o Gabriel, voltando à questão que ele tinha feito antes. É interessante ele ter tratado, né, o Danto, de maneira tão escassa o problema sobre o conceito de qualidade na crítica avaliativa. Acho que é um ponto argumentativo legal para defender uma crítica descritiva. Dica de paper. É, a Jaqueline Kakizorovski, né, voltando aqui. Uhum. Professora, havia um início da pergunta que considerava sua fala. Desculpe se não pareceu, só queria ouvi-la falando um pouco mais sobre isso, é do maior interesse. Obrigada pela resposta. Que a questão dela era sobre a possibilidade de estabelecer critérios objetivos, né, se ainda... Faltou o acento.
Então, a pergunta dela, voltando, né? Você acredita que seria possível chegar a alguns critérios mais objetivos de qualidade artística, né? Entre aspas, qualidade artística. E é uma questão que eu também fico pensando, Thalita, a gente não estabelecer categorias e cristalizá-las, mas também como não cair num relativismo esvaziante? Esse é o grande risco. Complementando a pergunta da Jaqueline. Claro. Não, esse é o grande risco, e eu não tenho resposta para isso, porque essa é uma questão que, para além desse tipo de crítica no sistema das artes, também é pertinente no âmbito da militância política, não é? Quando você pensa em toda essa potência que é a teoria de gênero e como que ela dilata, ela esgarça, né, todo esse sistema de produção e de representação das subjetividades, expandindo de modo ad infinitum, para além do binômio masculino e feminino, não é? A consequência disso é que você tem uma hipervalorização de subjetividades, especificidades, individualismos, não é? Tipo, meu eu unívoco, né? E aí você pensa, ok, mas aí como é que você articula isso como um grupo na hora de você colocar pauta política? Porque nosso sistema político funciona por grupos e estabelecimento de pautas, não é? Isso dá um tilt. Isso não está resolvido, porque isso implicaria que, do ponto de vista militante, que esses sujeitos que estão valorizando de modo tão intenso, a sua especificidade, a sua mutabilidade de subjetivação, que eles tomem um passo atrás e aceitem certas características em comum com outros sujeitos para eles formarem grupos e tomarem frente às exigências, né? Ou seja, enfrentar a porra da direita e o fascismo, né? E a gente não consegue fazer isso, porque esse passo atrás ainda não foi dado. Esse passo estratégico de articulação política não foi dado. Então, de certo modo, isso se estende para essas metodologias revisionistas, não é? Que tem o feminismo como uma das vertentes, mas tem também os enfrentamentos de questões raciais, de questões pós-coloniais, descoloniais, né? Decolonial é um pouco... Enfim, não vou entrar nesse tópico agora, né? Não é mais da polêmica, não é? Mas, enfim, toda vez que você entra nessas estruturas, nesses dispositivos críticos de questionamento do cânone, né? O grande risco é o relativismo. E aí você tem que achar esse ponto de equilíbrio, não é? Novamente, como é que eu troco a água sem jogar o bebê fora? E a gente está justo nesse ponto de equilíbrio. Eu diria mais que em outros territórios, sabe? Eu acho que isso é uma questão que, antes da ascensão do Cheetos amarelo, né, que perdeu a eleição nos Estados Unidos, né, o Cheetos laranja, né, o presidente Trump, né, isso era uma discussão muito latente na historiografia americana. Mas aí outras urgências tomam. E aqui no Brasil isso está caminhando a passinhos lentos ainda, porque pela primeira vez em décadas, né, há um movimento de meia-culpa da classe, né, que sempre excluiu esses agentes de marcadores sociais de fragilidade e que agora tenta fazer essa reparação em alguma medida, seja dando plataforma, realizando exposições, né, convidando pontualmente alguns desses artistas para galerias, né, que viram tokens, mas tudo bem, isso é outra questão, né? Então, a partir do momento que tem essa inserção aí, que a gente pode pensar nesse rearranjo das engrenagens, né? Nesse esgarçamento da malha, como eu havia dito. Respondeu? Funcionou? Não, você comentou bastante já. Ah. É ótimo pensar, porque é uma reflexão que está sempre constante aqui, né? O problema do relativismo, ampliação, mas também sem cair num relativismo esvaziante, né? E em discursos também bastante esvaziados. A próxima questão. Você apontou para o fato de os sistemas da arte não serem democráticos. Como democratizar os sistemas de arte? É da Fernanda Azevedo a questão. Olha, eu ampliaria a pergunta. Como democratizar a vida? Sabe? acho que para mais, se o sistema das artes não é democrático, a vida também não é democrática. Porque democracia implica negociação, implica jogo político, né? Implica você sentar na mesa e falar o que, que eu estou disposto a abrir mão, o que, que eu não vou abrir mão e eu vou avançar, né? E aí, tomando isso, a última resposta que eu havia dado, né? É justamente pensar essas grandes estruturas, né? Que são museus, em alguma medida galerias, né?
os espaços de difusão de julgamento, né, que são as parcas revistas de arte, porque crítica de arte mesmo, ela está embrenhada hoje com a curadoria, e pontualmente ela é feita no meio acadêmico, mas é pouco acessado, não é? Mas é tomar esses pontos, esses platôs, esses espaços, e a partir daí você permitir essa inserção. Quer dizer, permitir a inserção é super paternalista, não é? Mas é entender que esses espaços, eles podem ser plataformas de visibilidade para esses outros agentes, né, se inserirem no circuito, e a partir do momento que eles entram no circuito, aí é que a negociação se estabelece, né? Aí é que a gente vê quanto sabão e quanto de água você coloca na banheira do bebê. Outra pergunta da Thaisa Palhares, sobre o papel das curadoras brasileiras. Você acha que ainda há muito o que fazer? Muito. Muito. Porque a gente tem uns probleminhas aí, né? Acho que, primeiro, a gente tem um perfil curatorial quando é exposição comissionada, né? Assim, quer dizer, tá curadora ali, ela tem um contrato de trabalho. Quando muita sorte, ela é CLT. CLT já é diva, né? CLT, ela pode planejar a vida. Quando ela tem esse contrato de trabalho, isso quer dizer que, muitas vezes, ela não consegue desenvolver pesquisas longas porque vem um pedido de organização curatorial de baixo para cima, né? Assim, a Thaisa ficou muito tempo na Pinacoteca, ela sabe disso, né? São negociações, você propor pesquisas que durem 2-3 anos até que se materialize numa exposição, ou então, de repente, chega um pacote de exposição, opa, para tudo, vamos fazer isso porque tem que fechar as contas. Isso é o cenário institucional, não é? E aí, quando a gente pensa na curadoria freelancer, né, curadoria independente, que talvez aí seria possível a presença, né, de uma pauta feminista, eu tenho visto muito pouco. Geralmente, essas curadorias independentes estão ligadas a pesquisadores que têm uma segurança financeira porque estão na academia. Isso quer dizer que elas não respondem, né, a uma chefia, né, a chefia é o Estado, né, enquanto temos Estado. E aí, você tem outras figuras que até têm um encantamento com essas pautas, mas que ainda estão muito cruas, ainda não tiveram tempo de reflexionar, né, de pensar quais articulações são possíveis, não é? E tem as oportunistas também, né? Mas como está ao vivo, eu não vou ficar falando nome se eu sou processada. Próxima questão. Tudo bem, Thalita? Continuarmos? Vamos lá. Não tem a Renata, né? Podia ser a Renata agora. Que pena, né? Então, do Felipe Andrade. Antes de tudo, parabéns pela excelente apresentação, Thalita. Gostaria de perguntar se em sua pesquisa você tem em consideração as implicações ligadas à indústria cultural nesta crítica à categoria de qualidade artística que você propõe. Ah, eu cheguei a considerar, mas depois eu achei que seria mais sensato da minha parte, considerando o meu arcabouço argumentativo, cultural, que eu me concentrasse mais no campo da história da arte e da crítica, porque é com esse setor que eu estou mais habituada a dialogar, é onde eu me sinto mais segura de acessar. Porque quando você vai pensar em indústria cultural, são outros marcadores e são outros territórios de negociação. Então, achei que para manter a coerência, né, assim, não meter o bedelho onde eu não entendo e falar besteira, eu não acessei a questão da crítica da indústria, eu não acessei o setor de indústria cultural. Mas é óbvio que seria super pertinente, porque, gente, feminismo está na moda faz tempo, né? Assim, agora você tem empresa que coloca na pauta para vender que é feminista, você deixa sacaninha nas funcionárias com licença maternidade. Colocando um dos tópicos, né? Um dos problemas culturais aí. Então, eu acho que é um território a ser enfrentado, mas por conta do meu background, eu optei por não fazer. A gente não tem que dar conta de tudo, né? Próxima questão da Priscila Saquetin. Thalita, pensando na atuação mais. Pensando na atuação da historiografia, crítica ou curadoria, como evitar que a desvalorização do critério de qualidade se torne um olhar de condescendência? Penso que as avaliações baseadas no critério de qualidade continuariam sendo aplicadas à produção do circuito oficial. Negociação, Pri.
negociação. Porque, como a gente estava falando, o sistema ele tá consolidado, né, com seus valores, e o tempo todo a gente está negociando esses lugares. E aí a condescendência, eu diria que ela está muito mais ligada a uma postura de respeito que nós, pesquisadoras, tomamos com o objeto, com o fenômeno, do que na recepção. Eu fico pensando, por exemplo, quando a gente opta por trabalhar com jovens artistas em formação, e aí nessa formação você percebe no argumento e também na solução formal que elas mobilizam as falhas, os hiatos, as hesitações, não é? E tomar isso não como um defeito, mas como algo como um processo, porque isso também está dado em obras de artistas consagrados e homens e brancos, sabe? O que tem de trabalho de artista homem branco medíocre em galeria, dava uma pesquisa, mas aí a gente não vai conseguir financiamento para isso, né? Mas a ideia é assim, essa condescendência, ela também se dá, talvez, porque a gente está tentando funcionar dentro da lógica, né, desses valores eurocêntricos, patriarcais, misóginos, entende? Então, eu acho que é muito mais ver essas falhas delas como um processo e um lugar a ser trabalhado, né? Depois ela escreve, se for o caso. Ou ela me manda no WhatsApp. Amor, você esqueceu de responder. Ela continuou aqui, ó. Como evitar uma hierarquia de produções que são consideradas de antemão como resistentes ao teste de qualidade e outras que, de um jeito um pouco patronizing, deveriam ser dispensadas desse tipo de avaliação? É um pepino, né? Esse é o grande pepino. Eu fico pensando também que essa do patronizing, né? Assim, do paternalismo, não é? Essa condescendência, o tapinha nas costas, sabe? Do tipo, o trabalho tá ruim, mas coloca ali, né? Porque é uma artista mulher negra, lésbica, periférica, né? Então deixa. Eu diria o seguinte, primeiro que é inevitável, principalmente quando você está criando plataforma de inserção para essas artistas, sabe? Porque isso também acontece com os artistas homens, brancos, sabe? Dos grandes centros. Isso também rola, esse patronize, aquele tapinha nas costas de pô, amor, pô, amigo, não tá legal, né? Mas a gente vai tentar vender. Isso também acontece com eles. A questão é algo que eu sempre discuto no coletivo feminista que eu participo, que é o Vozes Agudas, porque isso é uma questão que torce ali dentro, tipo, meu Deus do céu, o que a gente faz? Porque muitas vezes a gente já está num momento em que a gente vê que tem alguns artistas com esses marcadores sociais de fragilidade que tiveram essa plataforma, né, de que, ok, o trabalho não está 100%, mas a gente vai dar visibilidade, porque é a partir da inserção desses artistas no sistema que o trabalho melhora. Porque eles vão estabelecendo trocas, eles conseguem mais acesso financeiro, não é? Não dá para a gente colocar as mesmas exigências formais de um sujeito, de um rapaz branco que é graduado na FAP, né? E um artista indígena, né, que se formou, sei lá, na Federal do Pará. A contingência, né, demanda outros critérios e negociações desses critérios, não é? Mas a grande questão é que agora é o seguinte... Tem alguns agentes culturais que tiveram essa plataforma e já estão inseridos no sistema. E aí, depois de 5 anos que eles estão com essa plataforma, que a gente sabe que eles já têm acesso a uma circulação econômica e simbólica muito maior. Se mesmo assim o trabalho... Thalita... O trabalho está estagnado, se mesmo assim a... pessoa não enfrenta, desapego, né? Thalita, eu acho que deu uma travadinha no finalzinho da sua fala. Eu fiquei com esse medo que eu vi a minha cara travada mesmo. De que eu estava falando mesmo, né? Bom, primeiro, não dá para a gente colocar os mesmos critérios de análise para um artista formado na FAAP e outros sujeitos vindos de outros territórios de formação periférica. Muitas vezes as linguagens são diferentes, o acesso material e simbólico e cultural também é diferente, mas a partir do momento em que esses agentes
periféricos, esse termo horroroso, né? Mas é o que está vindo agora na cabeça, depois me corrijam pelo puxem minha orelha aí no bate-papo, não é? A partir do momento que esses artistas, eles adquirem a plataforma, e aí é no acompanhamento, você percebe que mesmo tendo condições materiais, temporais, acesso à discussão simbólica, o trabalho ele não avança, então deixa quieto e vai dialogar com outras pessoas, né? Porque é isso, você dá a possibilidade estrutural, a coisa não avança, aí a gente troca de interlocutor, né? E isso pode parecer cruel, mas isso é como se dá o sistema de consagração. Quer dizer, você viabiliza todas as condições materiais e mesmo assim a coisa não vai. Então vamos conversar com outro sujeito, né? Ok. A Fernanda Azevedo, né, disse... eu achei que a pergunta... como democratizar a vida? Talvez fosse um pouco ampla demais. Obrigada pela resposta. É a nossa angústia contemporânea, né? Como fazer, né? Sim. Não temos mais perguntas, pelo menos até agora, não me foi passada. Tem algum, quer comentar mais alguma coisa, Thalita? Quer fazer algum complemento? Acho que de momento não. Bom, acho que eu vou vender o peixe em alguma medida, né? É, como eu havia dito agora no final, eu sou coordenadora horizontal, tá? Coordenação horizontal do Vozes Agudas, que é esse coletivo feminista que está alocado dentro do Ateliê 397. E aí eu queria falar de uma ação que nós fizemos no meio dessa pandemia, completamente kamikaze insana, que foi lançar um prêmio para artistas mulheres. Algo que aqui no Brasil a gente desconhecia, assim, para nós, dentro da pesquisa, apareceu como algo inédito, né? E aí eu queria só pontuar que esse é um dos exemplos que talvez a gente consiga democratizar, a gente consiga romper com paradigmas, a gente consiga criar plataformas de inserção, né? É justamente criar possibilidades de visibilidade e de acesso cultural e material para artistas não consagradas fora desse grande eixo Rio-São Paulo, não é? E aí, olha, a gente recebeu mais de 800 inscrições. Foi muita inscrição, foi agoniante avaliar aquilo, né? Voltando para a questão que a Priscila estava colocando, assim, mas assim, se não funciona esse critério de qualidade, o que a gente faz? Isso foi um impasse tremendo entre as juradas, né? Da gente o tempo todo colocar em xeque o nosso olhar para avaliar os trabalhos. Porque a gente vem, né, de uma formação extremamente formalista, tradicional, né, de análise do fenômeno artístico, se defrontando com produções que não estão lidando com isso. Né? Então, é o tempo todo se questionar, não, mas espera aí, é isso mesmo? Né? Assim, será que isso é bom ou se isso é ruim? Vamos discutir, né? E vamos considerar também, né, esses marcadores sociais, porque isso foi, inclusive, critério. Nós colocamos como critérios, né, de desabiguação. Não sei se essa palavra é essa mesma, não é? Mas um critério de desempate, um marcador social das artistas, né? Então, assim, só dando um exemplo, né, desses esforços feministas, né, de juntar forças e passar chapéu com colecionadoras mulheres, porque a gente fez isso sem financiamento de edital, a gente foi passando chapéu em colecionadora para conseguir levantar dinheiro, pagar todo mundo que estava trabalhando, assim, de modo mesmo que simbólico, assim, ninguém recebeu realmente como devia, mas recebeu alguma coisa, e premiar essas artistas com dinheiro e com a criação de plataforma, sabe? Enfim, só dando um exemplo de estratégias, né, para a gente sair um pouco desse campo da abstração das ideias e como é que a gente coloca isso no campo da vida, né? Sim, sim. Manda pergunta aí, gente, né? Não temos mais questões. Aliás, não, temos sim. Maria Lúcia Leopardi. Qual o valor dos critérios atribuídos ao imensurável das artes visuais? Gente, menor ideia. O imensurável no sentido de valor, de estabelecimento de valor, né? Assim, de estabelecimento de medidas... mais relativo do que nunca, né? Assim, quer dizer, vai assistir um leilão, né? Como é que você precifica? Coisas que galeristas nunca verbalizam, não é? Então, assim, é o mais relativo possível, mais relativo do que bolsa de valores. Bolsa de valores tem muito mais lógica do que um leilão de artes. Né?
Ok, acho que não temos mais questões. Se você quiser comentar mais alguma coisa, fique à vontade. Eu acho que, mais uma vez, é lamentar a não presença da Renata, esperar que ela esteja bem, que foi realmente uma situação muito constrangedora, a gente não precisa colocar aqui, né, assim, mas que você tem que ter um estômago de ferro para lidar com essas... com essa cara de pau de algumas pessoas de querer colocar valor na tua vida e nas suas decisões, né? Assim, impressionante, não é? E agradecer a presença de todo mundo, né? Assim, que aqui me escutou, mais uma vez eu consegui segurar meus palavrões, o que é algo muito raro, pergunte às minhas alunas, né? Se eu falo muito palavrão. Agradecer o convite do pessoal do Gita, né? Gita, né? Agradecer também o convite da Thaís, as perguntas de todo mundo, né? E que depois eu mando para a equipe o texto. Só que, assim, se for usar e citar, fala que está no prelo, tá? Porque, assim, ainda tem esperança que o pessoal da URGS consiga publicar, porque está com eles, está na mão deles. Só estou esperando a burocracia da universidade funcionar, né? E é isso. Ah, a gente que agradece a você. Muito, muito obrigada. E é isso, então, a gente encerra o nosso terceiro dia de jornada, a semana que vem teremos mais, né, sigam aí a programação. É isso, então, boa noite a todos, obrigada pela presença de todos, e mais uma vez, obrigada, Thalita. Gente, obrigada pela paciência com a tecnologia também, tá bom? Beijos, um abraço boa a noite. Todos. Beijos, boa noite, boa cerveja.